Você está ouvindo aqui na 89, 2 da tarde, com PH e Dani Taranha. E a gente começa o noticiário de hoje mais uma vez falando de Foo Fighters e mais uma vez falando de parada, porque o Foo Fighters, ontem a gente confirmou que eles lideraram a parada britânica, né, de álbuns com o disco novo, o Medicine at Midnight, e agora sai a notícia de que o Foo Fighters também é primeiro lugar nos Estados Unidos. A Billboard confirmou o primeiro lugar na parada de álbuns, 64 mil cópias vendidas na primeira semana, e dessas 64 mil, 23 mil de vinil, vai entender. A pessoa gosta, PH. Vai entender. A pessoa curte. Pra pendurar gosta na parede, né? Gosta de colocar na parede. Mas é fã, né? Tô brincando, tá? Tô brincando. Os caras falam, vai ser... Não, tô brincando. Tá, então é a terceira vez que o Foo Fighters lidera essa parada, né? A primeira foi em 2011 com o Wasting Light e a segunda em 2017 com o Concrete and Gold. E agora o Medicine at Midnight, primeiro lugar, mais uma vez o Foo Fighters em primeiro lugar nos Estados Unidos. Outra notícia agora, essa aqui é chata. Brandon Flowers, o vocal do The Killers, confirmou durante um bate-papo com o Ronnie Vanucci Jr., o baterista do Killers, no Instagram, que ele vai se submeter a uma cirurgia no ombro. Tudo porque tomou um capote de bike. Tomou um capote de bicicleta. Achei e já... que tivesse caído do chuveiro igual. Não, de bicicleta. Tá. Chuveiro só, assim, só depois de uma certa idade. Só eu que caio. Tá. Então, aí ele vai ter que ficar parado por 6 semanas, né? Ele já tinha, já tem problema no ombro, né? A primeira vez que ele tem problema e agora caiu de bicicleta, o ombro escangalhou de uma vez. Então vai ficar seis semanas parado e espera estar em maio prontinho para a turnê que eles esperam começar. Não, né? A gente sabe o que está acontecendo no mundo. E eles confirmaram nesse bate-papo aí, nessa conversa, de que o disco novo já está praticamente pronto. Então vem novidades em breve do The Killers, assim que o Brandon se recuperar da cirurgia que ele vai fazer no ombro. Então, boa recuperação para você, Brandon. Vai, cuidado. Vamos falar do Zack Snyder. Ele confirmou que está terminando uma edição de uma versão em preto e branco do Snyder Cut. Ele tá trabalhando em cima disso, gente. Vocês não estão entendendo. Vai ter Snyder Cut, sim, com 4 horas de duração. Aí também vai ter a versão em preto e branco, que vai se chamar Justice is Grey Edition. É o nome dessa edição. Não é o primeiro lançamento grande do estúdio em preto e branco, né? A Warner lançou uma versão sem cortes do Mad Max, Estrada da Fúria, em preto e branco. E a Fox também criou uma versão do Logan, né? Também uma coisa meio noir, assim. Que é o filme da franquia X-Men lançado em 2017. Então, vem aí 4 horas de duração do Snyder Cut em preto e branco, estreia na HBO Max em 18 de maio. Você está ouvindo 2 da tarde, 89. Duas coisas rápidas, lançamentos. Em dia 23 de abril, dia do aniversário do meu filho, vai sair em CD, com DVD bônus, vinil duplo e um box set de edição limitada. Um show do Motorhead gravado em Berlim em 5 de dezembro de 2012. Espetacular, um show histórico. Então vai sair esse show, que é o Louder Than Noise Live in Berlin, no dia 23 de abril, tá? Se prepara. Aí, outro lançamento. Esse já mais próximo, quer dizer, mais próximo nada. Dia 14 de maio, o do coisa tá mais pra 14 de maio. Eu amo. Vai sair The Ides of March, que é o novo disco solo do Miles Kennedy, veja você. Ah, meu Deus, meu marido! E ele e seu marido, você não sabia, tá fazendo coisa sem você saber. Não sabia. Você não sabia que escondido de mim. O primeiro single já tá lançado e já está na sessão Lança Carlos 2021. No nosso canal do YouTube, youtube.com/2datarde89. Vai lá na playlist Lança Carlos 2021, você vai ver In Stride, que é o novo som, né? O primeiro single desse novo trabalho do Miles Kennedy, youtube.com/2datarde89. Tá lá, viu, Dani? Muito bem. A Paramount alterou novamente os planos para as filmagens dos próximos 2 capítulos da franquia Missão Impossível. O que vai acontecer? Eles estavam planejados para serem filmados ao mesmo tempo, que é o 7º e o 8º filme. Agora, eles vão ser rodados separados. Isso para poder se adequar ao calendário do Tom Cruise, que é um cara extremamente ocupado, não é verdade? Ele vai fazer a divulgação, né, do Top Gun Maverick. Então, ele precisa ter um tempinho na agenda. Então, falaram, beleza, a gente ia gravar junto, mas não vamos mais. Então, vamos gravar separado o 7º e o 8º filme. Só que essa alteração não mudou o calendário das estreias. Então, eles mantiveram as datas. Ficou assim. O Top Gun Maverick tá para 2 de julho desse ano.
o Missão Impossível 7 para 19 de novembro desse ano e Missão Impossível 8 para 4 de novembro do ano que vem. Esse Tom Cruise aí não para, gente. Alguém segura esse homem, por favor. Por favor. É isso. Você está ouvindo. 2:00 PM, 89. Tá sim, tá sim. Hora de abrir o livrão para saber o que aconteceu no mundo num 16 de fevereiro. Há 31 anos, em 1990, estreava aqui no Brasil o filme Nascido em 4 de julho. Olha o Tom Cruise ocupado aí. Ocupadíssimo, desde essa época. Hoje é aniversário também do Oscar Schmidt. Ô, grande Oscar. Ele faz 63 anos, o Oscar Schmidt. O ator Chico Dias faz 62. O Bebeto, sabe Bebeto? Sim, rapaz. Bebeto. Rapaz. Ele faz 57 aninhos. E a atriz Elizabeth Olsen, que é a Wanda, ou Wanda, Wanda, né? A Wanda, nossa feiticeira escarlate, ela faz 32 aninhos. Parabéns pra Wanda. Parabéns. E agora a gente abre o livrão do rock pra saber o que aconteceu na história num 16 de fevereiro qualquer. A gente vai primeiro pra 1987. Há 34 anos, o Cult lançou o single Love Removal Machine. Ó, 1991 agora. Há 30 anos, o Queen atingiu o topo da parada britânica com o disco Innuendo, que é o último gravado com o Freddie Mercury, né? Que tem Show Must Go On, entre outras. 1985. Há 36 anos, Bruce Springsteen chegava ao topo da parada britânica com o disco Born in the USA. 1963. Come on. Há 58 anos, os Beatles chegavam pela primeira vez ao topo da parada britânica com o single Please, Please Me. É. Aniversários agora. Hoje o Ice-T, vocal do Body Count, faz 63 anos. E ele, hein? Brad Walst, baixista do Three Days Grace, faz 44. E hoje é aniversário do Andy Taylor, que foi guitarrista do Duran Duran, faz hoje 60 anos. A gente comemora com Save a Prayer. Você está ouvindo aqui na 89, 2:00 PM, com PH e Dani Taranha. Agora é hora da gente saber como é que ficou a parada Alternative Rock dos Estados Unidos nessa semana. Isso. Lembrando que lá no nosso canal no YouTube, youtube.com/2:00 PM89, você se inscreve lá, hein? Você encontra várias playlists, né? Playlist com as paradas, playlist com Joga Carlos, com o Lança Carlos, com o Mostra Carlos. Tem playlist pra todo mundo, com coisa sempre legal, tá bom? Tem e Carlos essa, pra todo tem mundo. Tem Carlos pra todo mundo e essa parada Alternative Rock tá lá na playlist com as 20 primeiras colocadas. Agora no programa a gente vai destacar as 10 primeiras. Vamos lá pra contagem regressiva. Décimo lugar. É o Grandson, o neto, diga-se de passagem. Dirty, caindo uma posição. Nono lugar. Subindo uma posição, é a Clyro com Sophia. Em oitavo, caindo uma posição, é Royal and the Serpent com Overwhelmed. Em sétimo, subindo uma posição, é o Royal Blood com Troubles Coming. Sexto lugar, caindo duas posições, a Mauri ficou triste. Caiu duas posições, o Cannons com Fire For You. Tá chateado. Tá chateado. Ó, é a parada Alternative Rock dos Estados Unidos em destaque e esse é o quinto lugar, ó. Subindo uma posição, é o Glass Animals com Heat Waves. Quarto lugar, subindo uma posição, é o All Time Low com participação do Black Bear Monsters. Terceiro lugar, mantendo a posição da semana passada, é o Machine Gun Kelly com participação também do Black Bear. Tá em eita, duas músicas, cara. Eita. My Ex's Best Friend. Não pare, segundo lugar, caindo uma posição, invadindo o andar de cima do Shopping Moca para fazer muitas peripécias, para roubar coisas como pretzels, cachorro quente e frio, porque tá frio, tá tudo fechado, tá feio, e refrigerante também. Ela, Billie Eilish, com Therefore I Am. E o primeiro lugar da semana na parada Alternative Rock dos Estados Unidos,
É a miguelagem do Cage the Elephant subindo uma posição. Skin and Bones, a versão 2020, que nem pros caras pagar um clipe. Há muita miguelagem, viu? Pouco. Os caras tão com preguiça, ó, né, meu? O pessoal contratar alguém pra fazer o pessoal negócio. Aqui da rádio faz, meu. Pega aí a Luísa, o Lucas, eles estão aqui. Vocês fazem um visualizer, pelo menos, essa música do Cage the Elephant. Pô, Yuri, vai lá e faz um esquema com o Cage the Elephant. Pô, mão de vaca pra caramba. Mão de vaca. Enfim, é a parada Alternative Rock dos Estados Unidos em destaque. Amanhã a gente destaca aqui no programa a parada Mainstream Rock Airplay dos Estados Unidos, tá bom? Vai lá no nosso canal no YouTube, youtube.com/2datarde89, certo? Mão de miguelagem. Falar de coisas fofas agora. Briga de coisas fofas, PH. Como assim? Você não tá falando da briga de Godzilla. Godzilla versus Kong. Ah, não é? Não. Né? Tá. Não, é pior ainda. O ator Zach Galligan, ele é o ator principal do Gremlins, do filme Gremlins. Lembro, claro. Ele afirmou, atenção, pegue a sua luva de boxe, que vai começar a luta aqui. Ele afirmou que o Gizmo que Kata. É o bichinho do Gremlins, que é o bonitinho, o Gizmo. Então, que ele é, o Gizmo é mais fofo que o Baby Yoda. Pronto. Ah, agora discordo, a internet não. está enlouquecida com o Zach Galligan. Eu não discordo. Ele foi questionado qual dos dois personagens é mais fofo e ele falou, abre aspas, a declaração dele é engraçada. Vou dizer que é meu amigo Gizmo, ele é mais bonito, ele é mais peludo e pra mim ser peludo é ser mais fofo. O Baby Yoda parece que foi raspado ou talvez não tenha pelos. Eu concordo e eu... com ele. É tipo você... Eu acho que... É mais ou menos... Parece. Você tem gata em casa, tem uma gata. Eu tenho gato em casa, é verdade. A mesma coisa que você tem um gato em casa, tem um lagarto em casa. É a mesma coisa. É, e que tem que é aquele fofo? Gato que não tem pelo também. O gato que não tem pelo é menos fofo que o gato que tem pelo. Ah, mas... Né? Agora, o Baby Yoda, não sei. Mas se você molhar o Baby Yoda, não tem problema, não, né? Não tem. Se molhar o Gizmo... Mas aí... não pode molhar o Gizmo. Se molhar o Gizmo, ele vira Satanás. Vocês sabem que o negócio pula umas bolinhas ali seco. E vira um trono de lutefa. Ele é mais fofo. O Gizmo é seco. Fofo seco. É, você molhou, lascou. Molhou. Ainda falando de coisas fofas, a Funko, eu chamo de Funko mesmo, só falar que é Funko. Eu acho legal falar Funko e eu vou chamar de Funko, tá? Funko. Anunciou os colecionáveis, o Funko, inspirados no episódio mais recente de WandaVision. O que a gente vai ter? A gente tem a Wanda e o Visão vestidos com os figurinos clássicos dos quadrinhos, porque eles participaram de uma festa de Halloween no episódio passado, né, de WandaVision. É a coisa mais bonitinha do mundo. É isso. Funko. O PH, você é Team Baby Yoda ou você é Team Gizmo? Não, de fofura eu sou Team Gizmo. Tá. Tá? Ah, não, não dá, né? Não. E você, não, caro não. ouvinte? Você que tá aí... Ouvindo. Giro dos Jogos, o giro de notícias do mundo dos games. No 2 da tarde. Ah, com o Ian Godas que já tá aí na tela. Na Olá, tela. Senhoras e senhores. Na tela, Latino. Na tela, Latino é ótimo, mano. Muito bom. E aí, gente? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo. Eu tô bem. Preparando. Todo mundo vivo nesse calor do Satanás. Preparando o próximo Joga Cara. Aqui no estúdio tá tranquilo, 22 graus. Ah, também, né? Tá com esse ar-condicionado, que nem eu, com o ar-condicionado do estúdio. Você perguntou se eu tava sofrendo com calor. Respondi. Não, verdade. Tô não. Voltar pra casa vai grudar no banco também, só de ódio. Vamos lá. Joga Carlos vai ter Jedi Fallen Order, é isso? Jedi Fallen Order no Joga Carlos na próxima. Na outra terça-feira. Tá? Que jogo legal. Hoje uma semana. Que jogo legal. Que PH, prepare-se, porque esse jogo é meio difícil, viu? Só pra avisar. Ah, mas pra mim não, tudo é difícil. Mas o PH, ele vai bem pro jogo difícil. Você tem que ver o último Joga Carlos, o que aconteceu na Fórmula 1. Não, que pra ele mim, ele jogando. Tudo é difícil. Foi complicado. Quando se foi fala em videogame, tudo complicado. É difícil. Pra mim tudo é difícil. Gente, uma coisa que não foi difícil foi de hackers roubarem códigos-fonte da CD Projekt Red, mais conhecida por ser a produtora de Cyberpunk e The Witcher. Os caras, simples... Foi tipo... Eles hackearam e pediram resgate pelas informações. Sequestraram. Sequestraram. E eles hackearam a parada, roubaram um monte de coisa, código-fonte. Código-fonte, pra quem não sabe, é
o principal do jogo. Sim. Se uma empresa pega e disponibiliza o código-fonte na internet, qualquer ser humano que souber programação pega aquele fonte e consegue fazer um jogo em cima daquilo. Uhum. Ou seja, alguém pode agora estar fazendo um outro Cyberpunk com o código-fonte da CD Projekt Que Red, funcione. O que é um baita problema. É. Então, eles hackers hackearam e deixaram uma mensagem. Vocês se ferraram, a gente pegou cópias completas de códigos-fonte do Cyberpunk, Witcher 3, Gwent, que é um jogo de cartas da CD Projekt Red, e uma versão que ainda não foi lançada de The Witcher 3. Tá. Eles roubaram documentos relacionados a contas, administração, HR, que é recursos humanos, e relações de investidores. Ou seja, os caras roubaram muita coisa. É polícia, né? Aí o FBI vai pra cima dos caras e estão lascados, né? Mas eles já venderam o código-fonte de Cyberpunk e Witcher já venderam na Dark Web aí. Então, a CD Projekt Red tá bem ferrada, eles ameaçaram lá um monte de coisa, eles não devem ter respondido a CD Projekt Red, por isso que eles venderam. Uhum. Eles ameaçaram e falaram assim, então, se a gente não chegar em um acordo, eu vou vender essa parada e a reputação de vocês vai ficar pior do que já tá. Os caras mandaram bem essa pra CD Projekt Red, que já tá num caos por causa do Cyberpunk, loucura, né? Isso. Loucura, venderam, se ferraram. Aí vamos ver o resto da história, como é que vai ficar. Uhum. Outra coisa interessante. Lembra que eu falei que um cara na Europa tava processando a Nintendo por causa do drift que tem nos analógicos, que o analógico não responde? Sim. Dá problema da Nintendo? O DualSense do PlayStation 5 parece que está começando com o mesmo problema. Já tem galera abrindo processo contra o drift do DualSense. E a PlayStation tá entrando em desespero. Estão pensando em puxar todos os controles de volta para arrumar e lançar de novo. Porque isso aí dá um probleminha, né, gente? Drift é complicado. Quando você manda ir para direita, o bicho vai para esquerda. Não tem como. O jogador costuma a ficar meio nervoso quando isso acontece. Falo por experiência própria. Entendeu? Imagina, você quer olhar pra lá, você olha pra lá e você morre. Você sabe que a vida toda eu aprendi, pelo menos no videogame, quando você tava pilotando um avião, você quer subir, você puxa pra trás, né? Uhum. Isso é básico. Mano, aí eu fui jogar o Battlefront, o primeiro. Do Star Wars. Pô, eu tava lá pilotando um X-Wing bonitão, de repente, precisa subir. Vinha lá um Canyon. Eu peguei e puxei. Quando eu puxei, o bicho foi pra baixo. Pum, bateu no bico, mergulhei e morri. Que delícia. Aí eu quis processar. Não, não quis processar ninguém. Eu quis mudar a configuração. Não, vai processar que processa. Não adianta processar. Ó, uma coisa saiu ontem. Acho que foi ontem ou foi hoje? Foi hoje mesmo. Novidades, você amanhã, às 7 da noite, a Nintendo acabou de divulgar. Nintendo Direct, às 7 da noite, no YouTube. Cerca de 50 minutos recheados de novidades da Nintendo. É, segundo informações reveladas, o evento vai ser pra falar um pouco do Super Smash Bros. Ultimate, que é o jogo de luta da Nintendo, que sempre tem personagem novo lançando, então provavelmente eles vão lançar alguma coisa nova pro Super Smash Bros. E outros jogos que chegarão aí ao Nintendo Switch na primeira metade de 2021. Eu, fã e vagabundo psicopata de Pokémon, sou eu, né? Qualquer coisa de Pokémon que nasce, eu vou lá e pego. E, então eu já tô ansiosaço, então você que quer ver o Nintendo Direct, é só entrar no YouTube amanhã, procura Nintendo, já deve estar. Sim, já vai aparecer com certeza. Vão ser 50 minutos cheio de novidade pra gente ser feliz e contente, certo? Certo, isso. E é isso, eu estou curioso pra o que vai acontecer com a CD Projekt Red agora, porque, né? Ao invés deles se concentrarem em arrumar Cyberpunk, eles estão se concentrando em pegar os dados que roubaram deles de volta. Mas vamos ver, gente. O mundo dos games é essa loucura. Tá um ano ótimo pra eles, né? É um ano maravilhoso pra eles. Pelo amor de Deus, cara. E falando em loucura, não perca terça-feira que vem, então. Joga Carlos com Jedi Fallen Order. Muito bom o joguinho, muito bom. PH Dragani tentando ser um Jedi. Você que é fã de Star Wars, por favor, não perca isso, porque o jogo é muito legal. Vai ser legal, tá? Eu espero que sim. Tá, espero conseguir jogar pelo menos uma hora, pelo menos o tempo que a Dani fica na live. Eu não sei se... É o tempo. Às vezes dá um negócio e não consigo. Passou de uma hora, ela abandona, ela deixa sozinho lá, correndo com a Fórmula 1. Ficar chorando que nem um louco, desesperado. Então, terça-feira que vem, além do Joga Carlos, tem também mais uma edição do Giro dos Jorges com Ian Godas. Até semana que vem, Ian. Tchau. Se cuida. Giro dos Jorges, o giro de notícias do mundo dos games. No 2 da Tarde. Você está ouvindo 2 da Tarde, 89. Ai, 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 duas coisas. Primeiro, atenção, farofeiro como eu. Atenção, você que gosta de farofinha. Então, o Winger. Sim, o Winger vai lançar disco novo. O Kip Winger postou
que já começou a colocar os vocais no novo disco. E a expectativa é que o disco saia lá pro meio do ano, tá bom? Então vem aí o disco novo do Winger, que é o substituto do Better Days Coming, que eles lançaram em 2014, pouco antes de virem pro Brasil, né? Naquela turnê junto com o Mr. Big, que foi bem legal. Acho que foi a última vez que eu vi um show de farofa. Foi nessa. Não chora. Ai, foi bom aquele show, cara. E o Mr. Big agora, né, depois da morte do Pat, não tem mais, enfim. Mas tá aí. É, deve sair até o meio do ano o disco novo do Winger. Outra coisa. É tradição o Dropkick Murphys fazer um show no dia de São Patrício, né? Do St. Patrick's Day, todo dia 17 de março. Isso. O ano passado, a gente até comentou, a gente chegou até a mostrar um trecho, eles fizeram um streaming, porque a pandemia já estava rolando, né? Você vê como é que são as coisas, já tá fazendo um ano o negócio. E agora já prometeram pro próximo dia 17 de março, mais um streaming, vão transmitir de novo o show tradicional de St. Patrick's Day. E dessa vez eles vão estimular a galera, vai ser de graça, tá? Não pensa que vai ser de graça, mas eles vão estimular as pessoas a doarem, né? Porque a equipe depende de shows, né? A equipe dos caras, não a banda em si, mas a equipe de produção depende de dinheiro de eventos. Então eles vão, como não tá tendo show, né? Por causa da pandemia, eles estão estimulando as pessoas a fazer uma doação durante o stream. Então 17 de março, você pode ir no YouTube do Dropkick Murphys, você vai ter lá acesso sem problema nenhum. Neste dia de São Patrício, 17 de março, mais um streaming do Dropkick Murphys. Tradicional, já é tradição já. É tradição. Vamos falar do Finn Wolfhard, ele que faz o Mike de Stranger Things. Ele afirmou que a quarta temporada da Netflix, né, de Stranger Things, é a mais sombria de todas. Diz que a cada temporada fica mais sombrio e que ele diz com certeza absoluta, a terceira realmente tá pesada. Tá pesada. Ratos, explosivos e tudo, não sei o quê. Mas a quarta é a mais sombria. Eu acho engraçado porque, assim, a cada temporada que passa... É sempre a mais sombria, entendeu? A primeira foi legal, a segunda é mais sombria, a terceira também, né? Você já ouviu? Pesada, como ele falou. Agora, a quarta, ele acabou de dizer que é um espetáculo de sombriedade, entendeu? Eu quero que você que tá assistindo a gente pela transmissão ou tá ouvindo a gente, me manda o link de uma entrevista de algum artista, enfim, que está produzindo, ou que estivesse na época produzindo o seu próximo trabalho e falou o seguinte: ah, esse meu próximo trabalho vai ser meia boca. Ou esse próximo filme que eu tô fazendo, esse é fraquinho. É menos legal que o outro. É, esse agora é fraquinho, tô achando meio... Não vai rolar não. Manda pra gente. Eles falam e não falam nada. Não tem, por exemplo, a data de estreia da quarta temporada de Stranger Things. Só tem eles falando que é legal, que é mais sombria que a terceira, que a terceira foi legal, mas que a quarta é melhor e que não sei o que, blá, blá. A data que é bom até agora, ninguém falou nada. Mas fica aí a sugestão e o pedido. Manda pra gente a matéria de algum artista dando uma entrevista e fala assim: cara, esse próximo livro que eu vou escrever tá fraco, não tô gostando dele, não vou lançar ele, mas eu não gostei. Ou esse filme que eu tô fazendo é fraco, putz, é ruim. E essa música que eu acabei de compor, uma porcaria. Nossa, porcaria. Manda pra gente. Porcaria. 2 da tarde, na Rádio Rock.